A paz do Senhor, povo de Deus. Que alegria, que prazer estar aqui. Primeira live para adorar e bendizer o nome do Senhor. Queremos adorar a Ele, pois só Ele é digno de toda honra, de toda glória, de toda exaltação. Aleluia. Você pensou em desistir diante das provações, os problemas se acumulam, o estágio não termina e só há decepções. Amigos te deixarão perecendo no caminho, mas o amigo verdadeiro que não te abandona e não te deixa sozinho, porque você ungido e jamais anda sozinho, pois quem é ungido não perde batalha, quem está contigo é forte, não falha, ele é poderoso e vence o tentador, quem anda com ele sempre é vencedor. Jesus é ungido e sempre domina, ele é paz do mal que se aproxima, o inimigo se apressa no arraial. Jesus é poderoso, já passou por cima, ele abre a porta que está fechada, tira o ferrolho, quebra a muralha, não tem porta de ferro que não faz abrir, pois a unção de Deus está fluindo aqui. Ele abre a porta que está fechada, tira o ferrolho, quebra a muralha, não tem porta de ferro que não faz abrir, pois a unção de Deus está fluindo aqui. Exaltado é o nome dele, só ele é digno e merecedor de toda honra, de toda glória, de toda exaltação. Amigos te deixarão perecendo no caminho, mas o amigo verdadeiro que não te abandona e não te deixa sozinho, porque você é ungido jamais anda sozinho, pois quem é ungido não perde batalha, quem está contigo é forte, não falha, ele é poderoso e vence o tentador, quem anda com ele sempre é vencedor. Jesus é ungido e sempre domina, ele afasta o mal que se aproxima, o inimigo se apressa no arraial. Jesus é poderoso, já passou por cima, ele abre a porta que está fechada, tira o ferrolho, quebra a muralha, não tem porta de ferro que não faz abrir, pois a unção de Deus está fluindo aqui. Ele abre a porta que está fechada, tira o ferrolho, quebra a muralha, não tem porta de ferro que não faz abrir, pois a unção de Deus está fluindo aqui. Pois a unção de Deus está fluindo aqui. Pois a unção de Deus está fluindo aqui. Aqui
promessa que o Senhor fez a cada um de nós. Breve estará voltando. Ficou pensando nas aflições desta vida, olhando vejo esse mundo sem saída. Vejo jornais, notícia, destruições, muitos falando em união, não sabendo como conquistar. Pensam em guerras, enquanto a ONU pede paz. Cada dia que passa, eles matam muito mais. Homens correndo de um lado para o outro, mas pra nós resta muito pouco, pois breve Jesus vem nos buscar. Que alegria é ver a Jesus morar no céu de luz, e com os anjos vou cantar. Ver as promessas de Jesus se cumprindo, desse mundo saindo, pra sempre no céu habitar. Ele está voltando para buscar a sua igreja. Estejamos preparados, pois muito em breve virá o Senhor. Aleluia. Vejo as pestes e terremotos aumentando, os cientistas cada vez mais se enrolando. A todo custo eles tentam explicar, mas sem respostas para dar, permanece em confusão. Não adianta teologia ou faculdade, nós sabemos da verdade. Breve Cristo voltará. A ti, cientistas, também doutores da lei, de uma verdade eu sei, vocês têm que a Cristo aceitar. Que alegria é ver a Jesus morar no céu de luz, e com os anjos vou cantar. Ver as promessas de Jesus se cumprindo, desse mundo saindo, pra sempre no céu habitar. Que alegria é ver a Jesus morar no céu de luz, e com os anjos vou cantar. Ver as promessas de Jesus se cumprindo, desse mundo saindo, pra sempre no céu habitar. Aleluia. As lutas da vida, às vezes elas querem te detonar, acabar com você. O diabo, ele tenta de todas as formas destruir a tua vida, mas o Senhor, ele acampa os seus anjos ao seu redor. É por isso que você pode continuamente dizer: olha eu aqui. Glórias a Deus. Já fizeram de tudo pra me
fazer parar. Já tentaram me convencer que eu não vou conseguir, e jogaram-me no calabouço na tentativa de apagar o sonho que um dia eu sonhei pra mim. Mas o sonho de um crente não pode morrer, mesmo que eu seja incompreendido pelos meus irmãos. Podem falar de mim o que quiserem, me obrigar a ficar sozinho, mas Deus garante que está comigo e eu sobrevivi. Olha eu aqui. Queira ou não queira, eu estou aqui. Olha eu aqui. O inimigo até pensou que eu já tinha desistido. Espalhou pra todo mundo que eu tinha morrido. Mas pra vergonha de mim, olha eu aqui. Passa para mim, não compreendo muitas coisas que me aconteceu, mas eu confio no Deus que me ama, que me escolheu e me tirou da lama, e não é qualquer tempestade que vai me destruir, mesmo que eu seja esquecido pelos meus irmãos. Tenho certeza que o caminho Deus preparou pra mim, e quem quiser acreditar, espere. Quem está vivo, acredite e veja, é Jeová quem por mim peleja, e eu sobrevivi. Olha eu aqui. Eu estou aqui. Olha eu aqui. O inimigo até pensou que eu já tinha desistido. Espalhou pra todo mundo que eu tinha morrido. Mas pra vergonha dele, olha eu aqui. Olha eu aqui. Olha eu aqui. Aleluia. Glória a Deus. Pois bem, agora nós vamos assistir a um vídeo do cantor Wilson Silva, nosso amigo, diretamente de São Paulo, para o nosso Piauí, para esta live. Wilson Silva é o compositor da música que Fabiana Anastácio, cantou e encantou com a sua voz, E nós vamos ouvir agora, vamos ouvir aí esse vídeo que ele nos enviou. Olá meus amigos, eu sou Wilson Martins, CEO e presidente da World Connection VS. Estou aqui hoje para mandar um abraço para todos vocês que estão acompanhando esta live abençoada do nosso querido cantor e pastor Edilson Silva aí no estado de Piauí. Parabéns aí pela iniciativa, pastor Edilson Silva. E também a todos vocês aí que
estão aí nesse projeto abençoado, que eu tenho certeza que tem o objetivo de alcançar vidas para Cristo. Eu estou sem o meu violão aqui agora, mas eu quero deixar uma canção para vocês do meu 10º lançamento, que tem por título Meu Sustento. Afinal de contas, Cristo é o nosso sustento, tá bom? Deus abençoe a todos vocês e até uma próxima, né? Se o Senhor nos permitir. Valeu, gente. Tchau, tchau. Meus queridos, nós queremos falar também dos patrocinadores, né, que está nos ajudando na realização desta live. Nós temos lá de Marcos Parente a padaria A Predileta. Nós temos também Bem-vindo Eletromóveis, temos Alencar Eletromóveis, nós temos Autocar Veículos, ali em Picos, o nosso amigo George. Nós temos também Delícia Gelada, ali em Marcos Parente, nosso amigo Raimundo Nonato e Lídia. Nós temos também Gran Nobre, é isso aí, pastor Flávio, ali de Floriano. Nós temos a RR Contas também, que está nos ajudando nesta live, para a realização desta live. Nós temos o nosso amigo irmão Dessim, nós temos o nosso irmão Jeová também, que está nos ajudando, o nosso irmão Valério. Nós temos várias pessoas aí, anônimas também, que estão nos ajudando. Nosso amigo Tiago Vasconcelos também está nos ajudando. Nós temos Churrascaria O Irmão, ali em Picos, na BR-403, salvo engano, né? Nós temos também pessoas anônimas, temos Luísa, né? Luzia, Confecções, e outros mais que pediram que não dessem, né, que não falassem os seus nomes, certo? Agora eu quero convidar o meu amigo Yuri, nós estaremos exaltando o nome do Senhor, vamos cantar aqui um hino muito especial, muito bonito, Filho Pródigo, que é de composição do Emmanuel, e nós vamos exaltar o nome do Senhor, nosso Deus, nesta oportunidade. A você que está afastado dos caminhos do Senhor, a você que deixou a casa do Pai, ouça este louvor e retorne. Você precisa voltar ao seu lugar. Pai, Senhor, povo de Deus, é um privilégio muito grande estar aqui com meu amigo pastor Edilson, para adorarmos a Deus nessa live abençoada. Está muito linda, muito show de bola. E você que está aí nos ouvindo, compartilha a live. E é só vitória. Vamos cantar, não é, meu pastor? Só vitória, vamos cantar. Aleluia. Amigos que me deixaram e as pessoas
que me julgarão, que elas vejam a tua glória em mim. Oh, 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 oh. Aprendi que andar com dinheiro é fácil, ter amigo por todo lado. Da casa do meu pai, e a viver com todo esse dinheiro, sabendo em desespero, me lembrei que o meu pai é bom, ele vai me ajudar, ele vai me receber em casa. Dependo de riqueza, só preciso de tua grandeza, e a tua graça que basta em mim. E os meus amigos que me deixaram, e as pessoas que me julgaram, que elas vejam a tua glória em mim. Meu Deus, eu não dependo de preciso de tua grandeza, da tua graça que basta em mim. E os meus amigos que me deixaram, e as pessoas que me julgaram, que elas vejam a tua glória em mim. Tu és o meu porto seguro, a minha torre, confiarei, pois teu amor venceu o mundo e o pecado que venha. Eu não dependo de riqueza, só preciso de tua grandeza, a tua graça que basta em mim. É Deus. Meus amigos que me deixaram, e as pessoas que me julgaram, que elas sejam a tua glória. Você de casa com a gente, vai. Meu Deus, eu não dependo de riquezas, só preciso de tua grandeza, da tua graça que basta em mim. E os meus amigos que me deixaram, e as pessoas que me deixaram, que elas vejam a tua glória, a tua glória em mim, a tua glória em mim, a tua glória em mim. Senhor, muito obrigado, meu irmão. Valeu. Glórias a Deus. Jesus é bom. O inimigo não vale nada. Estamos em meio a uma grande pandemia, né? Uma crise grandiosa. Mas em meio à crise nós adoramos e bendizemos o nome daquele que reina, daquele que vive, daquele que é exaltado e continuará sendo. Exalte o nome do Senhor, mesmo em dificuldades, mesmo em sofrimento, mesmo em angústia. Louvado seja o nome de Jesus.
Nós vamos agora ouvir mais um vídeo. Olá, queridos, a paz do Senhor Jesus. Eu sou o cantor e compositor Wilson Silva. Para mim é um prazer imenso estar participando dessa live culto com meu amigo Pastor Edilson e amigos. Glória a Deus por isso. Que Deus possa alcançar vidas através desta live. Que Deus possa tocar você que está aí do outro lado. Que vidas sejam edificadas através do louvor e através da mensagem pregada. Glória a Deus. Que Ele venha tocar a tua família. Que Ele venha restaurar a tua saúde nesta noite. Eu vou adorar a Jesus com uma canção que Ele me deu, que Deus me inspirou a compor, que tem por título Adorarei. Talvez você conhece. Se você conhecer, adore a Jesus junto comigo através dessa live. Por tua morte lá na cruz, Jesus, te adorarei. Pelo sangue derramado e pelo véu que foi rasgado, te adorarei. Pelo privilégio de aqui estar, poder soltar a minha voz e te louvar, por sentir tua presença, pela total certeza da tua existência, te adorarei. Por teu Santo Espírito que habita em mim, por teu grande amor que não tem fim, te adorarei. Por me inspirar na letra da canção, por cantar agora e sentir tua unção, te adorarei. Te adorarei, Senhor, mais uma vez te adorarei. Fui chamado pra adorar, então adorarei. Sou adorador, foi assim Deus me fez, então adorarei. Te adorarei, Senhor, mais uma vez te adorarei. Fui chamado pra adorar, então adorarei. Sou adorador, foi assim que Deus me fez, então adorarei. Adore a Jesus junto comigo nessa noite. Ninguém vai me calar, te adorarei. Está em meu DNA, te adorarei. E ainda que tirarem minha vida, quando chegar aí no céu, te adorarei. Ninguém vai me calar, te adorarei. Está aí meu DNA, te adorarei. E ainda que tirarem minha vida, quando chegar aí no céu, te adorarei. Te adorarei, te adorarei. Quando chegar aí no céu, te adorarei. Te adorarei, te adorarei. Quando chegar aí no céu, te adorarei. Eu quero profetizar sobre a tua vida através dessa live e dizer que enquanto você adora, o Senhor entra com providência em tua casa. Enquanto você está aqui adorando nesta live, o Senhor entra com providência na tua saúde. Isso é para quem crê. Enquanto você adora, o Senhor quebra as correntes. Enquanto você adora, o Senhor abre as portas que estão fechadas. Através da tua adoração, acredite e adore. Ninguém vai me calar, te adorarei. Está em meu DNA, te adorarei. E ainda que tirarem minha vida, quando chegar aí no céu, te adorarei. Ninguém vai me calar, te adorarei. Está em meu DNA, te adorarei. E ainda que tirarem minha vida,
Quando chegar aí no céu, te adorarei. Cante, te adorarei, te adorarei. Quando chegar aí no céu, te adorarei. Te adorarei, te adorarei. Quando chegar aí no céu, te adorarei. Te adorarei, te adorarei, te adorarei. Te adorarei. Que Deus possa abençoar a tua vida. Pastor Edilson, que Deus abençoe a tua vida. Foi um prazer imenso participar desta live. Que Deus possa abençoar a vida de cada um. Glória a Deus. Pois muito bem, agora eu quero convidar para cantar comigo meu amigo Luiz Felipe. Opa! Chega para cá, meu irmão. Como é que você tá? Tudo bem? Benção. Ele não sabe como é que pega mais, se é assim agora, né, rapaz? Agora, de todo jeito. Vamos lá. Que alegria, pastor, estar aqui. Prazer é meu. Vamos lá, vamos cantar esse clássico agora, isso, né? Isso. Vamos lá. Sem destino, perdi a razão. Na estrada da vida eu fui na contramão. Mergulhei de cabeça num abismo sem fim. Loucura e tristeza eram partes de mim. No terrível espinho do pecado eu pisei. A ponte entre a vida e a morte eu cruzei. Do outro lado eu vi meus pedaços no chão. Minha alma vagava na escuridão. Valeu! Das garras da morte o Senhor me arrancou e mostrou a verdade que eu nunca quis ver. Acordei de um pesadelo e voltei a viver. Vamos cantar comigo assim, ó! Eu hoje estou bem, mas já este mal. Sou dia de sol, mas já fui temporal. Fui barco à deriva, fui noite sem luar, verão sem calor. Hoje eu sou verdade, mas já fui engano. Já fui fonte seca, hoje eu sou oceano. Alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. Eu estou bem. Eu hoje estou bem, mas já estive mal. Sou dia de sol, mas já fui temporal. Fui barco à deriva, noite sem lua, verão sem calor. Hoje eu sou verdade, mas já fui engano. Já fui fonte seca, hoje eu sou oceano. Alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. O nome dele é Melk Luz. Jesus é bom. Ele é maravilhoso. No terrível espinho do pecado eu pisei. A ponte entre a vida e a morte eu cruzei. Do outro lado eu vi meus pedaços no chão. Minha alma vagava na escuridão. Das garras da morte o Senhor me arrancou. Me mostrou a verdade que eu nunca quis ver. Acordei de um pesadelo e voltei a viver. Quem sabe comigo canta assim em casa. Eu hoje estou bem, mas já estive mal. Sou dia de sol, mas já fui temporal. Fui barco à deriva, fui noite sem lua, verão sem calor. Hoje eu sou verdade, mas já fui fonte seca. Hoje eu sou oceano.
vida, coração quebrado, Jesus consertou. Alma ferida, coração quebrado, Jesus consertou. Alma ferida, coração quebrado. Jesus consertou, Ele consertou. Valeu, obrigado, gente. Deus abençoe. Valeu. Meus queridos, eu quero, antes de tudo, agradecer a Deus por este momento, por nos proporcionar nesse dia tão especial, um dia onde a minha esposa, ela completa mais um ano de vida, e eu quero dedicar a ela, né, toda esta live, em especial esta música que eu vou cantar agora, que ela diz que esta música foi feita para ela, né? E realmente é bem a cara dela. Eu quero convidar ela para vir até aqui, aleluia, para que vocês vejam como ela está linda, muito bonita hoje, né? É a Dona Maria. Mais um ano de vida. Que Deus continue abençoando grandemente essa mulher abençoada, esta mulher de Deus, que nos tem dado tanta alegria. Nos deu aí 4 filhos lindos. O Senhor já levou um, mas tem 3 aqui. E o caçula é o Manu, né? Caçulinha é o Manu. E nós, amados, estamos aqui com a outra caçula também. Ela é caçula por 5 minutos só, né? Mas nós queremos agradecer a Deus, juntamente eu e ela, pela família que o Senhor nos deu. Temos os nossos netos, que são 4. Eu não sei se aqui está em Amarante, está assistindo, mas eu quero dizer para todos os meus filhos: vocês são bênção de Deus em nossa vida. E nós vamos cantar. Eu te ofereço este louvor do fundo do meu coração. Aleluias. É contigo, né? Aleluia, Jesus. És tudo que tenho, sim. És o presente de Deus pra mim. És o amor da minha vida. É quem me traz inspiração pra eu compor esta canção e dizer que te amo, sim. Tu és o amor da minha vida, a bênção que me ilumina e me dá forças pra viver. Senhor, segura em minhas mãos, não deixe eu cair no chão. Quero contigo ser feliz. Aleluia. São 35 anos. Aleluia, de uma vida a dois, muito abençoada. Tu és a minha alegria nas noites frias e sombrias, quando eu estou na solidão. Tu estás sempre me olhando em tua hora.
obra trabalhando e quero sempre ser assim. Tu és o amor da minha vida, a bênção que me ilumina e me dá forças pra vencer. Senhor, segura em minhas mãos, não deixe eu cair no chão. Quero contigo ser feliz. Tu és o amor da minha vida, a bênção que me ilumina e me dá forças pra vencer. Senhor, segura em minhas mãos, não deixe eu cair no chão. Quero contigo. Aleluia. Deus é fiel. Ele é maravilhoso. Aleluia. Eu sei que há aquelas vezes que você pensa em desistir, mas escute. Erga agora a cabeça, não fique triste, oh não, porque parar tão cedo assim. Até disse Deus se esqueceu, mas Ele não esquece o seu. Pois Ele está contigo aí. Deus já mudou teu cativeiro, oh, oh. Repreendeu devorador. Ergue agora tua cabeça, vem tomar posse da vitória. A tua bênção já chegou. Se você cair, Ele te levanta. E se chorar, Ele te consola. Quando oprimido, Ele te liberta. Ele é o Deus de ontem e agora. Declare que você é o vencedor. Esta é a vitória que Deus te mandou. Salte para cima, atravesse o abismo. Sai desse calabouço, seja um vencedor. Ele é o leão da tribo. Já entrou na guerra para guerrear. Ouça as correntes caindo no chão. Você está livre até pra voar. Foi agora nas asas do vento, oh, oh. Pois a vitória é tua, é tua, é tua. A vitória. Chorar, Ele te consola. Quando oprimido, Ele te liberta. Ele é o Deus de ontem e de agora. Declare que você é o vencedor. Esta é a vitória que Deus te mandou. Salte para cima, atravesse o abismo. Sai deste calabouço, seja um vencedor. Ele é o leão da tribo de Judá. Já entrou na guerra para guerrear. As correntes caindo no chão. Você está livre até pra voar. Aleluia. Foi agora nas asas do vento, oh, oh, oh.
pois a vitória é tua, é tua, é tua, a vitória é tua. Oh, Deus mandou eu te dizer. Pare agora de sofrer, de sofrer. Jesus te ama. Aleluia. Descontrair o lugar. Vamos cantar um jamaicano agora, um reguezinho. Este reggae, eu tenho certeza que ele vai falar ao teu coração. Nós estamos vivendo num mundo conturbado, num mundo cheio de agressões, não é? De divisões, de separações, não é? E nós temos a certeza que nós temos um Deus que está olhando por cada um de nós. Amém? Vamos louvar ao Senhor. Clamamos por paz, é o nome do hino. A desigualdade é demais. Não há mais compromisso, muito menos existe paz. Olha só. Guerras, fome, pestes, violência, nesses dias são demais. Clamamos por socorro, ó Deus, precisamos viver mais. Mas vemos a tua palavra se cumprir. O mundo é só decepção. Os homens falam, mas não vivem o amor. Pai contra filho, irmão contra irmã. Deus, abençoa o meu país, para este povo ser feliz, sem violência e dividindo um grande amor. Deus, dá-me um novo coração, para amar o meu irmão e em ti ser um vencedor. Deus, Deus, abençoa o meu país, para este povo ser feliz, sem violência e dividindo grande amor. Deus, dá-me um novo coração, para amar o meu irmão e em ti ser um vencedor. É com você. Jesus é bom, e ele atende aqueles que clamam. Mas vemos a tua palavra se cumprir. O mundo é só decepção. Os homens falam, mas não vivem o amor. Pai contra filho e irmão contra irmão. Deus,
abençoa o meu país, pra este povo ser feliz, sem violência e dividindo um grande amor. Deus, dá-me um novo coração para amar o meu irmão e em ti ser um vencedor. Deus, abençoa o meu país, pra este povo ser feliz, sem violência e dividindo um grande amor. Deus, dá-me um novo coração para amar o meu irmão e em ti ser um vencedor. Para amar o meu irmão e em ti ser um vencedor. Para amar o meu irmão e em ti ser um vencedor. Aleluia! Glórias a Deus! Danilo. Pois bem, eu quero convidar um outro amigo para louvar a Deus juntamente comigo, meu grande amigo Danilo Martins. Quero lhe convidar, parceiro, para que exalte a Deus juntamente conosco nesta música tão linda, né? Você com certeza se emocionará ao ouvir esta música, pois ela fala grandemente aos nossos corações. Pá. Chega junto, Danilo. Glória a Deus, a paz do Senhor, meus irmãos. A paz do Senhor, meu pastor. Paz do Senhor, meu amado. Amém, vamos louvar. Olha, o Emanuel está dizendo que o homem é bonito. Olha. A namorada é que fica toda cheia ali, né? Ela orou muito. Vamos lá. Que Deus abençoe vocês. Amém. Grandemente. Deus, embora sem compreender o porquê de certas coisas que me acontecem, eu sei que és poderoso para fazer o que queres nesse meu viver. Tu és soberano. Um simples toque de tuas mãos poderá me refazer e cantará meu coração, Senhor, expressando meu viver. Meu Senhor, és meu rei, só a ti adorarei. Oh, ministra sobre mim a tua unção, Senhor. Umas vezes é demais, mas sobre as ondas tu virás. E só assim, Senhor, eu sei, te adorarei. E só assim, Senhor, eu sei, te exaltarei. Senhor, és meu rei, só em ti esperarei. Oh, ministra sobre mim a tua unção, Senhor. Sobre as ondas tu virás. E só assim, Senhor, eu sei, me levantarei. E só assim, Senhor, eu sei, me levantarei. Um simples toque de tuas mãos, oh Jesus,
poderá me refazer. E cantará meu coração, Senhor, expressando meu viver. Oh, Senhor, oh meu Deus, só assim te louvarei. Oh, ministra sobre mim a tua unção, Senhor. Às vezes é demais, mas sobre as ondas fluirás. E só assim, Senhor, eu sei, me levantarei. E só assim, Senhor, eu sei, me levantarei. Meu Senhor, és meu Deus, só em ti esperarei. Oh, ministra sobre mim a tua unção, Senhor. Só assim, Senhor, eu sei, me levantarei. E só assim, Senhor, eu sei, me levantarei. Me levantarei. Me levantarei. Foi a tua graça, Senhor. Me levantarei. Foi o teu amor. Passou. Obrigado, Deus abençoe. Danilo. Valeu, Deus mano. Abençoe. Maravilha. Glórias a Deus. Que bom, irmão. Que lugar aconchegante. Que lugar maravilhoso. É? Bom estarmos aqui. Eu quero agradecer. Glórias a Deus. Eu quero, antes de cantar esta canção, dizer a todos que nos ouve, que nos assiste, que foi a melhor coisa que nós já fizemos, que eu já fiz na minha vida, foi ter entregue a minha vida ao Senhor. Sem Ele, jamais eu estaria aqui. Sem Ele, jamais eu teria as vitórias que eu já conquistei. Mas eu quero dizer a você que está nos ouvindo agora e está sem esperança, sem perspectiva, o Senhor, Ele tem a saída para a tua vida. Ele tem a solução para o teu problema. Ele pode te ajudar. Então somente entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e o mais, tudo Ele fará. Tudo Ele fará na sua vida. Aleluia. Deus é fiel.
coração nas aflições desta vida. Olhando vejo este mundo sem saída. Vejo jornais noticiar destruições, muitos falando em união, não sabendo como conquistar. Pensão em guerras, enquanto a ONU pede paz. Cada dia que passa, eles matam muito mais. Homens correndo de um lado para o outro, mas para nós resta muito pouco, pois breve Jesus vem nos buscar. Que alegria é ver a Jesus morar no céu de luz e com os anjos vou cantar. Ver as promessas de Cristo se cumprindo, desse mundo saindo pra sempre no céu habitar. Está perto, a hora está chegando. Jesus está voltando para buscar a sua igreja. A você, meu irmão, que está distanciado, volte. A você que perdeu a esperança, renove. Olha, vejo as pestes e terremotos aumentando, os cientistas cada vez mais se enrolando. A todo custo eles tentam explicar, mas sem respostas para dar, permanecem em confusão. Não adianta teologia ou faculdade, nós sabemos da verdade. Breve Cristo voltará. A ti, cientistas, também doutores da lei, de uma verdade eu sei, vocês têm que a Cristo aceitar. Que alegria é ver a Jesus morar no céu de luz, com os anjos vou cantar. Ver as promessas de Jesus se cumprindo, desse mundo saindo, pra sempre no céu habitar. Que alegria é ver a Jesus morar no céu de luz, e com os anjos vou cantar. Ver as promessas de Jesus se cumprindo, desse mundo saindo, pra sempre no céu habitar. Pra sempre no céu habitar. E agora, meus amados, eu quero chamar com muito prazer para cantar comigo a minha amiga Débora Rodrigues. Chega para cá, Débora. Senhor, pastor, boa noite. Boa noite, a paz do Senhor, minha irmã. Tudo bem? Prazer estar com o Senhor. Prazer é nosso. Vamos adorar ao Rei. Oh, aleluia. Deus é fiel. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que és. Ele veio, sim, amém. Somente dele, mais ninguém. A Deus seja o louvor. Se
Deus é, Ele é Deus, se não fizer, Ele é Deus, se a porta abrir, Ele é Deus. Fecha, continua sendo Deus, a doença vier. Ele é Deus, curado for. Ele é Deus, se tudo der certo. Ele é Deus, Deus, mas se não der, continua sendo Deus. Minha fé não está firmada nas coisas que podes fazer. Eu aprendi a te adorar pelo que é. Veio sim, amém. Somente dele, mais ninguém. A Deus seja o louvor. Se Deus quiser, Ele é Deus. Se não quiser, Ele é Deus. Se a porta abrir, Ele é Deus. Mas se fechar, continua sendo Deus. Da doença vier, Ele é Deus, se curado for. Ele é Deus, mas se der certo, Ele é Deus, mas se não der, continua sendo Deus. Mas eu adoro pelo que Ele faz, eu adoro pelo que Ele é. Mas o que eu é, sempre será Deus. Ele é fiel. Deus te abençoe, irmã Débora. Continue nessa força. Glória a Deus. Jesus é bom. Em todo tempo, Deus é bom. Em alguns instantes tudo se perdeu. Até parece que estava com hora marcada. E ver os seus olhos, a luz, vendo ir embora quem mais amava. E sentir seus olhos como um rio de lágrimas. Sente desbrigar, mas sem sair palavras. Mas toda história tem o seu ponto final. Tá chegando os dias bons e vai-se embora o mal. Você vai ver. Toda história tem a sua hora marcada. Não importa se é dia ou é madrugada. Você vai receber. Pode contar minutos, horas e segundos. Ele tem por você o amor maior do mundo.
não esqueceu você. Em alguns instantes, se acreditar, a porta vai se abrir pra você passar e comemorar. Em alguns segundos você vai sorrir, foi mais um degrau pra você subir e cantar de lá. Tudo que passou e o temporal que foi embora, sofrendo com o tempo que restou de um sonho pra vitória. Em alguns instantes tudo se perdeu, até parece que estava com hora marcada. E senti seus olhos como um rio de lágrimas, tentando explicar, mas sem sair palavras. Mas toda história tem o seu ponto final. Tá chegando os dias bons e vai-se embora o mal. Você vai ver. Toda história tem a sua hora marcada. Não importa se é dia ou é madrugada, você vai receber. Pode contar minutos, horas e segundos. Ele tem por você o amor maior do mundo. Não esqueceu você. Se acreditar, a porta vai se abrir pra você passar e comemorar. Em alguns segundos você vai sorrir, foi mais um degrau pra você subir e cantar de lá e ver a tempestade que passou, o temporal que foi embora, sobrevivendo com o que restou de um sonho pra vitória. Glórias a Deus. Meus queridos, agora eu quero chamar para cantar comigo meu amigo Daniel Santos, da dupla Daniel e Samuel. Tô aqui, meu pastor, chegando. Pastor Edilson. Prazer imenso lhe receber aqui, meu querido. Prazer todo nosso. Quero trago aqui o abraço do Samuel pro senhor e para toda a sua equipe. Tá lindo demais essa live, tá uma bênção. Né? Milhares de pessoas estão sendo edificadas com os louvores, tanto quando o senhor cantou, também com os cantores que passaram aqui. E para Daniel, né, e Samuel não é diferente, apesar do Samuel não estar aqui, né? É verdade. Mas ele tá lá torcendo, né, tá orando e a bênção tá acontecendo. Com certeza. Eu gostaria de falar pro senhor o seguinte: nós vamos cantar o hino Você Especial. Amém. Você que está nos assistindo é muito especial também. Quem te fez quebrou a forma. A forma. Não fez ninguém igual. Por isso nós vamos cantar Você Especial. Vamos lá. O que se perde pelo ar é o que, pastor Edilson? É folha em pó. O que não serve pra usar. O que acontece? Vagueia só. E você não vive só. Você é vaso de valor.
Eu quero ouvir o Senhor agora, vai lá. Quem já nasceu, vai lá. Quem já nasceu tem que entender. E tem que entender. Que já venceu, teve o direito de crescer. Aconteceu? Aconteceu. Isso eu já sei de cor. Você é nosso de valor. Comigo. Você precisa acreditar que quem é filho é herdeiro. E quem nasceu pra governar, Deus usa até no cativeiro. Esse tempo vai passar, não desista de orar. Ele é fiel e verdadeiro. Eu quero ouvir o Senhor, se você disser pra mim. E se você disser pra mim que já foi vaso, que já foi vaso, está quebrado. E por enquanto, e por enquanto está assim, jogado ao canto, encostado. Eu prefiro insistir que o oleiro está aqui pra mudar o seu estado. Você é especial. Quem te deu a vida destruiu a forma. Vale a pena estar na presença desse Deus. Vale demais. A presença Ele nos fez para dar certo. Ei, você nasceu para dar certo. Acredita. Aleluia. Oh, glória. Deixa comigo, ó. Vai lá. Você precisa acreditar que quem é filho é herdeiro. E quem nasceu para governar, Deus usa até no cativeiro. Esse tempo vai passar, não desista de orar. Ele é fiel e verdadeiro. E se você disser pra mim, e se você disser pra mim, que já foi? Que já foi vaso, está quebrado. E por enquanto está assim, jogado aos cantos, encostado. Eu prefiro insistir que o oleiro está aqui pra mudar o seu estado. Você é especial. Quem te deu a vida destruiu a forma, não fez outro igual. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você é alguém no coração. Mais uma vez pra ficar bonito, vai lá. Você é especial. É especial. Vida destruiu a forma, não. Não fez outro igual. Você ainda não perdeu. Você não é folha, você é alguém no coração de Deus. É alguém no coração. Maravilha, Deus abençoe. Muito obrigado, grande abraço para todos. Prazer é nosso, Deus abençoe. Amém. E agora eu quero chamar para cantar comigo meu amigo Peso Pesado, meu amigo camarada Lucas Castelo Branco. Vem para cá, meu irmão. Pai do Senhor, meu amado. Como é que está o Senhor? Tudo bem? Tudo em paz, graças a Deus. Prazer estar aqui com o Senhor. Prazer é meu. Irmãos de casa, a paz do Senhor. Muito obrigado, pastor, pelo convite. É um prazer
É um prazer para mim estar aqui com o senhor. Eu lembro desde a minha infância naquela região de Picos, quando o senhor cantava naqueles congressos todos naquela região. E hoje para mim estar com o senhor aqui é uma honra para mim. Prazer é meu. Tá certo? Uma grande alegria. Vamos louvar o nome do Senhor. Com gemidos que palavras não podem explicar, Ele leva ao Pai as minhas intercessões. Quando dobro os meus joelhos em meio às tribulações, Ele ouve o gemido do meu coração. Ó Jesus, a Ti confesso, não dá pra viver sem sentir Tua presença em meu ser. Sou um eterno dependente, um ser humano tão carente. Estou de novo aqui e quero Teu poder. Ainda que pra Te servir, Jesus, eu tenha que chorar, Te servirei porque comigo estará. Sofrer contigo é bem melhor do que sentir Tua presença em meu ser. Sou um eterno dependente, um ser humano tão carente. Estou de novo aqui e quero Teu poder. Ainda que pra Te servir, Jesus, eu tenho chorar, Te servirei porque comigo estarás. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Perdoa-me, porque às vezes não consigo nem falar. Pra Te servir, Jesus, eu tenho que chorar. Te servirei porque comigo estará. Sofrer contigo é bem melhor do que errar. Perdoa-me, porque às vezes não consigo nem falar.
sinal que tu estás nesse lugar. Deus te abençoe, meu querido. Amém, pastor. E agora, nós vamos também apresentar, né, para todo o Piauí, para todo o Brasil, a minha neta Débora Cristina, que também vai louvar ao Senhor neste momento, com um louvor muito especial, muito bonito. Fica à vontade, Debinha. Tá mocinha, minha neta. Paz do Senhor, minha gente. Você fala com Deus, vencer é mais difícil que eu pensei. Nesse mundo de gigantes, você se sente ninguém. Olha e se vê sozinho, sozinho. Mas Deus não vai deixar você. Tem que lutar. E o mundo reconhecerá o
Senhora. Amém. Aleluia. Muito bem, agora nós vamos ouvir também a participação do Emanuel com a sua canção. Vamos ouvi-lo agora exaltar ao Senhor nosso Deus. Deus, para mim é um motivo de alegria estar aqui na live do meu pai, o cantor Edilson Silva. É um sonho, né? Depois de muito tempo ter algo gravado. Eu acho que nesse tempo todo de carreira dele, ele não gravou nada ainda, né, pai? Tem muito CD, mas nada de vídeo. E para nós é uma alegria muito grande ele estar realizando esse evento, essa live, e você em casa que possa receber esses louvores e guardar no seu coração, que Deus possa abençoar a sua vida. Vamos cantar. Essa música está no meu CD e em todas as plataformas digitais. Se você for no meu Instagram, @emanuelpaulo, você encontra na bio do meu Instagram, clica lá na bio do Instagram, que você já vai para as plataformas e já escuta essa música, viu? Deus lhe abençoe e vamos cantar essa canção agora. Eu sei que minhas lutas virão. Eu sei que minhas provas não cessarão, pois eu tenho um Deus que me ajuda a prosseguir. Eu tenho um Pai que cuidará de mim. Eu sei que minhas provas virão. Eu sei que minhas lutas não cessarão, pois eu tenho um Deus que me ajuda a prosseguir. Eu tenho um Pai que cuidará de mim. Oh, Deus, vem me ajudar. Se tu não me deixar aqui, aqui, eu sei que minhas provas virão. Eu sei que minhas lutas não cessarão, pois eu tenho um Deus que me ajuda a prosseguir. Eu tenho um Pai que cuidará de mim. Oh, Deus, vem me ajudar. Oh,
olhar pra mim, eu vou conseguir. Se tu não me deixar aqui, aqui. Meus queridos, agora o senhor vai encerrar, vai agradecer. Estamos chegando ao final desta live. Eu quero de já agradecer a todos quantos cooperaram para a realização da mesma. Agradecer aqui o Rômulo, agradecer os meninos da, né, aqui da mesa, né, do vídeo, o Leonardo. Agradecer aos músicos, né? E nós vamos encerrar cantando esse último louvor, né? Que também é um reggae, e nós vamos exaltar o nome do Senhor. E com esse aqui, nós finalizamos esta live. Deus abençoe a todos os patrocinadores. Bem-vindo, Eletromóveis, Alencar Eletromóveis. Agradecer ao irmão Jobson, ao irmão Jobinho. Agradecer ao meu querido amigo Glaucio Torres. Agradecer o Ronaldo. Agradecer a AutoCar Veículos, na pessoa do meu amigo George. Agradecer ao Herman Luz, na churrascaria, o irmão. Agradecer ao meu amigo e irmão Dessim, né? Também pela ajuda. A farmácia Nossa Senhora de Fátima, que também nos ajudou. Agradecer também aqui ao meu amigo Diácono Valdemar, né? Ali de Marcos Parente. Deus abençoe a vida dele. Agradecer também a o jovem Thales, né, ali da cidade de Marcos Parente. Agradecer a Delícia Gelada, meu amigo Raimundo Nonato, né, também diácono daquela obra. Enfim, agradecer a todos que preferiram ficar no anonimato. Deus abençoe Tiago Vasconcelos. Deus abençoe de uma forma muito especial a todos quantos nos ajudaram. Vamos encerrar, minha gente? Vamos nessa. Só na caixa, mano. Bota mais um gásinho aí. Volta do som da caixa. Só na caixa, menino. Oh, na, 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 na. Foi tão bom aceitar a Cristo sempre em seu louvor, dar a minha vida só a Ele e sempre confiar em seu amor. Oh, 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 segue a Cristo. Oh, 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 segue sim. Oh, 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 segue a Cristo.
simples aceitar a Cristo. Ele é o Salvador e eu posso crer. Pense bem, não fique aí sem Deus. Pode te ajudar nos dias seus. Oh, segue a Cristo. Que Deus continue derramando da sua graça sobre a vida de cada um. Deus te abençoe, Rômulo. Deus abençoe a todos da técnica. Deus te abençoe, Lucas. Deus te abençoe, Danilo. Deus te abençoe, Yuri. Deus te abençoe, Luiz Felipe. Débora Rodrigues. Daniel. Deus abençoe aos nossos músicos. É, que Deus abençoe a vida de vocês de uma forma toda especial. Até a próxima, se Deus assim nos permitir. Oh. Aleluia.